Vamos lá, galera, eu tô com um A51 aqui, que ele tava apresentando chiadeira no alto-falante. Eu não vi nada na internet, então a única alternativa que eu consegui resolver foi colocar um pedaço de papelão aqui no ferro e um pedaço de papelão aqui, ó, na carcaça do alto-falante. E o alto-falante eu passei cola aqui em volta, entendeu? Aqui em volta dele tá com cola. Foi o único método que eu achei para parar de chiar. A51.